black on black, I swear you're late. Every day I got some fly shit on, yeah. Keeping all black outfit on. Fala galera, quem fala mano Bacon, é que estamos trazendo mais um vídeo de Ark no canal pra vocês, galera. Dando continuidade à nossa série bolada aqui, ó. Ark Monster Hunter, Hunt Evolved, entre outras aí, galerinha. É o seguinte, galera, senhor Dexas maldito me pintou, galera. Olha que tanto que eu tô... Negão do zóio verde com cabelo roxo, velho, bigode roxo, mano. Que loucura, velho. Dex miserável, toda vez ele faz isso, cara. Tô reparando... Oxe, não mandei reparar o set, não. Deixa eu reparar as misérias do set aqui, galera. Hoje... o que tá faltando aqui? Tá faltando metal. Metal... Eita, que tanto de metal, velho. Metal! Metal, pega metal aqui, deixa eu reparar. Beleza, beleza. Beleza, tá tudo... Aí, ó, já vamos colocar o óculos pra ver como é que não vai ficar chavoso. Oh, moleque! Ai, ai, essa cor é foda, mano. Sorte dele que ele pintou de roxo, mano. Senão ia ter porrada, mano. Ia ter porrada, porque nós ia ficar nervoso. Bom, galera, é o seguinte. Essa aqui é a Craft Table que faz as corrects, né? Beleza. Então é o seguinte, eu vou fazer... Oxi. Onwise? Que é isso, velho? Tá, vamos fazer essa daqui. Deve ser essa daqui mesmo. Fazer umas rampas aqui. Olha, Corrected Glass. Glass. Tem glass, tem estrutura de vidro. Olha, meu irmão. Pena que é só... Ah, não, tem ceiling também, velho. Que doideira. Doideira, gostei. Pera aí. Deixa eu tirar a medida aqui mais ou menos. Aqui tem... Ah, sei lá, que se lasque. Já que ali é o meio, provavelmente aqui. Beleza. Um. Dois. Três. Beleza. Essa última aqui não tá errada. Isso de zóio, galera. Não tô nem medindo, não. Só dei uma zoiada mesmo. Falou, é assim. Pronto. É assim. Se falou que é assim, é assim. Ah, galera, eu nem upei o bichão. Eu vou só montar o projeto aqui. Daí a gente vai lá e mostra o bichão, cara. Por que que esse teto não vai pra cima, cara? Será que... Não fala isso pra mim, cara. Não fala isso pra mim, não. Beleza. Vamos, deixa eu puxar aqui. Por que que ele não vai pra cima, cara? Puta merda, será que a gente fez o errado? Deixa eu ver se é esse. Vou fazer só dois. Ah, vou ter que colocar uma parede ali. Pra gente puxar. Uau, pode ser essa daqui mesmo. Depois eu removo. É só pra gente dar o primeiro snatch. Beleza, agora é só continuar aqui. Ao infinito e além. Beleza, eu tenho que colocar um ceiling ali que eu não fiz. Beleza, daqui a pouco a gente vai lá upar o bichão. Só deixa eu... Tem que fazer a parede aqui também, miséria. E aí, cadê a... rampa aí, tá aí. Acho que tá bom de altura. Vamos fazer uns tetos aqui agora. Fazer bastante ceiling. O problema é que eu queria fazer de vidro, galera. Mas é o seguinte. Eu vou fazer o seguinte. Ceiling. Vou fazer alguns de...
Pode fazer esses 80 aqui. E o resto eu vou fazer de vidro. Vocês vão ver o que eu vou fazer. Eu não quero fazer uma muito grande também não. 80 cilindros acho que é demais, vamos ver. Eu não quero fazer muito grande não. Quero fazer um tamanho intermediário. Vou deixar fazendo aqui 76. Deixa eu só pegar um aqui pra gente fazer um teste aqui rapidão. Aqui, velho. Toda hora eu abro a errada. Beleza, 8. Será que dá pra puxar? Imaginei que não fosse dar mesmo. Pra mim, eu não manjo dessa construção do Corrected, galera. Eu não faço a mínima ideia mesmo dela. Como é que funciona ela? Será que eu vou ter que... Cara, que loucura. Eu não manjo dessa construção do Corrected. Acho que é porque a gente pegou justamente na ponte. Onde... É, justamente, galera. A gente colocou justamente na ponte onde não tem, teoricamente, um chão. Talvez eu teria que continuar a rampa. Pera aí. Galera, é o seguinte. Eu não sei exatamente como é que funciona essa construção aqui do Corrected. Pra mim era, não precisava de nexo, de linkar as paradinhas. Mas eu tô vendo que não é do jeito que eu tô pensando. Vou esperar o Dex depois e vou dar uma pesquisada sobre como é que a gente vai fazer aqui então. Pra mim era só linkar aqui de boa e fazer igual ele fez ali embaixo, ó. Mas não deu certo não. Vou esperar ele voltar aqui pra base. Daí depois eu continuo essa construção aqui. Eu vou mostrar. Vou ter que tirar. Acho que eu vou tirar umas rampas, mas ficou da hora. Ficou bem em cima aqui da coisa. Eu botei uns pilar aqui pra ver se resolvi o problema, mas não deu sinal de vida, galera. Não sei o que foi. Então, vamos upar. Só vamos terminar de upar o vídeo aqui. Vamos upar no... A Hachan! Que a gente pegou e não upou ainda. Deixa eu ver os ataques dela aqui, rapidão. Pra gente não esquecer nenhum. Ela é um pouquinho diferente do macho. O C dela no alto. Ela faz esse mortal. Muita treta aqui, galera. Muito show. Vamos fazer aqui perto de um bicho pra ver se dá dano. Ó, dá dano, velho. Toma aí, então. Voadorada na orelha. Corre não, meu irmão. Corre não. Corre não que fica pior. Meu irmão. No chão. Se eu fizer apertar o C, ela faz a trip ball. Plau, plau, plau. É, só que aí você tem que tacar na direção do bicho, né? Seria uma boa se você tacasse na direção do bicho. Calma aí, calma aí. Vou te mostrar aqui. Plou, plou, plou. É difícil mais acertar, cara. Você é louco, é impossível. É impossível. Beleza. Já botamos uma miliseira aqui. Vamos ver como é que a gente já tá arrancando. Tum, tum, tum. Eita, Priula! 5K, véi. Toma aí, então. Tum, tum. Ô, oh, a árvore te salvou, irmão. Pera aí, então. Já que você é o bonzão? Já que você é o bonzão? Toma aí, Bron. Toma aí, Bron. Toma. Tum, tum, tum. Tchalou, falou. Vaza enquanto é tempo. Vaza enquanto é tempo, bro. Vaza enquanto é tempo. Já era. Eita, pronto, 666, velho. Tá porra. Fiquei até com medo agora. O botão direito dela no ar não faz... Ah, é a pegada. Oxe, é o rugidão. É o rugido. Deixa eu ver se ela pega. Cá, velho. Cá, velho. Nossa senhora, essas curvas desses bichos é sensacional, velho. Meu Deus, é muito difícil demais. É difícil demais. Ih, não faz nada mesmo, não. Não faz nada mesmo, não. Toma. Toma voadora na orelha. Toma voadora na orelha. Toma voadora na orelha. Toma. Toma. Toma voadora. Ih, tava gritando com quem aí, velho? Ih, rapaz, eu não gostei. Ela é melhor no chão. A fêmea é melhor no chão do que no ar, velho. Cadê essa bola de fogo aqui, velho? Olha o tanto isso aqui é absurdo, galera. Olha o próximo stake, o tanto vai tomar de dano. Ó, é porque ele tava meio bucho. Olha, você é louco, velho. É um absurdo isso aqui. Beleza. Vambora. Vambora, moleque doido. Vambora, vambora, vambora. Tchurutu. Quero caçar algum bicho mais forte pra gente pegar uma XP hardcore. Eu já aumentei um pouquinho de speed nele, ele tá com 300 de speed. Oxe, ali é um bichinho bom pra pegar XP, ó. Ah, o problema maior é esse negócio de pousar, velho. Esse negócio tem que pousar, não vira, mano. Eita, Prelo, taquei bola de fogo pra tudo quanto é lado. Menos pro lado do espino. E aí, seus bichão? Deixa eu ver quanto que eu tô arrancando a porrada normal.
Toma, seus otários. Fica aí me rodeando mesmo. Fica. Vocês verem. Vocês acham que eu não bato embaixo, né? Só acho. Vamos lá, vamos lá. Tuf, tuf, tuf. Olha, quase acertamos o espino. Ele tá indo muito pra longe, esse miserável. Vamos acertar nunca, assim. Vem cá, meu irmão, vem cá. Acertei, acertei. Nossa, 8 mil, cara. O espino até regou. Nossa, velho. Mano. Eu acho que é o bicho que tá arrancando mais, velho. Isso é porque ele nem level mais alto é, velho. Pegamos ele level 500. E vi que a efetividade é bem na merda, velho. Caraca. Que isso, velho. Ixi, que é isso? O Dilo cuspiu na minha cara aqui, velho. Passar dessa aí. Passar dessa. Vocês estão achando o quê, velho? Vocês estão achando que vocês estão fortes, né? Aí vocês não viram a bolada de fogo na orelha de vocês. Ó, ó, ó. Vou tacar na tua orelha agora, cara. Só pra você ficar esperto. Pou! Ixi. Nossa, mano. 8K, velho. Ela tem um certo canto de acerto que arranca mais, pelo que eu pude perceber. Deixa eu upar mais um pouquinho. 49K de XP já, o bichão. Já tá quase chegando num level impossível de upar já, velho. Vamos ver se tem um alfa aqui. Quase sempre a gente vem aqui e tem um alfa esperando a gente. Um alfa já dá XP demais. E a gente já deixa a gente lá no style bolado, nervoso. Mas se não tiver alfa também, eu já vou limpar o spawn pra nascer alfa. Vem cá, bichão. Vem cá, toma dentado. Toma dentado. Toma... Ah, não, então vem então. Toma então. Taca a bola de fogo na tua orelha mesmo. Sem passar. Nossa, 9K, meu irmão. 9.500, galera. É muito dano, velho. É sério, velho. É muito dano, galera. Olha lá, o mortalzeiro já tá arrancando pra caraca, velho. Eu acho que é o bicho mais forte, galera. De dano. Eu não tô lembrado quanto que os outros batiam, mas. Nossa senhora, velho. Oxe, Raptor, você tá me atrapalhando, velho. Tem uma treta pra resolver aqui, ó. Olha só, mano. É um strike total ali. Eita, caiu a bola de fogo no nada. Toma. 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 Vambora, cansei de você. Tom, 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 tom. Toma, seus miseráveis. Eu acho que essa cambalhota, ela podia mandar sem ter que ficar parada. Aí seria legal, aí seria interessante usar ela. Mas aí você usa, ó, ela fica parada, ela não consegue andar. Trava a tela. Aí, a patada você consegue dar andando. Tá vendo? Isso é bom. A cambalhota tinha que ser igual. A patada é roubada pra caraca. Se ela não fosse tão difícil de controlar, era absurdo. Beleza, vamos lá. Vamos atrás do Alfa Zera. Olha, tem Rex pra caraca. Rex dá muita XP. 83k de XP a gente já tá. Olha o Rex Zera vindo, tadinho. Nossa senhora. Então você é fardão. Então você é fardão. Então toma. Nossa, 10 mil. Isso na primeira bola de fogo, cara. Tom, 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 tom. Vem cá, Rex. Vem cá. Meu Deus, cara. Não é impossível o bicho aguentar, velho. Rex não dá conta. 30k, velho. Arranquei daquele ali, velho. Ele simplesmente morreu. Nada mais, nada menos. Caraca, velho. Tá muito forte. Olha, velho. Não é impossível, cara. É impossível um bicho aguentar essa porrada. Quero ver um gigano, galera. Pra ver. Quanto que o gigano. Olha lá, não tem como. Vou procurar um gigano, galera. Vamos procurar um gigano. Calma aí.
Costuma ter gigante aqui. Quero até ver agora, galera. Meu Deus, cara, que bicho insano. Não quero saber de Rex mais não. Rex eu já vi que não dá conta. Cara, isso é porque ele é level muito baixo. A efetividade vem muito ruim, cara. Se a gente pegar um level 900, cara, com efetividade boa, cara. Nossa senhora. Eu tenho até o meu sonho, cara. Minha meta é achar um Hatcha level alto e conseguir tamar com efetividade boa. Que eu não sei como que a gente vai fazer isso ainda. Porque não sei qual que é a comida que ele gosta, né, velho. Não tem como saber. Tem que fazer todas as kills. Olha um alfa ali, ó. Tá, alfa é um bicho que a gente não vai conseguir acertar essa bola de fogo. Já vou me conformar nisso. Então eu vou aproveitar o Rex aqui e vou tentar acertar ele. Acertei um pouquinho. Beleza, matamos. Beleza. Cara, eu esqueci onde que tava o gigante. Eu sei que tinha um gigante aqui. Eu tenho certeza que tinha um gigante aqui. Eu vi um gigante aqui. Aí, moleque, falei que tinha. Que level que ele é? 183, galera. Gigante vai aguentar, velho. Já vi que o gigante vai aguentar. Gigante vai dar um trabalhinho. A gente tem que acertar ele. Meu Deus, cara. Não tenho medo, não, gigante. Vou falar pra você. Que esse bicho aqui eu não peido, não. Morreu, galera. Mano, na moral, é o mais forte, cara. Eu quero muito achar um level alto desse, cara. É o mais forte, galera. Definitivamente, depois dessa daqui, deu pra ver que é o bicho mais forte. É porque a gente não tomou os outros ainda. Não tem como concretizar 100%. Mas, dos que a gente tem lá, level 1000, level que... Pode ser que o level que for, cara. Olha, ele arranca 10 mil do bichão aqui, cara. Que não toma dano, velho. Cara, peraí. Sai daqui, louco. Você tá me atrapalhando. Cara, vocês lembram o tanto que eu demorei pra matar esse bicho aqui, né? Vocês lembram, né? Ele matou o lobo miserável que tava me atrapalhando. Agora vocês vão ver como é que esse bicho aqui vai morrer. Mano, não tem como. É o absurdamente o bicho mais forte. Olha lá, velho. O bicho que não morre tá morrendo numa só, velho. Dois tempos, cara. Ele tenta acertar o bicho que tá perto dele. Por isso que ele não consegue. Meu Deus, cara. Matou. Mano, é muito forte, galera. Eu tenho certeza. É o nosso bicho mais forte que tá lá na base. Bom, galera, é o seguinte. Já que a gente já upou ele bastante, deixa eu ver quantos levels upamos. Já estamos com mais de 100k de XP. É, já tá impossível upar. Espero que tenham gostado do vídeo, galera. Se gostaram, deixa seu like. Escolha qual bicho vocês querem que a gente tame aí. Eu vou ver se eu consigo terminar a incubadora lá pra gente testar alguns bichos, se dá pra fazer filhote ou não. Pra gente ver isso daí, pra gente começar a fazer umas maturação também, galera. E eu preciso saber qual que é a skill dessas misérias desses bichos, cara. Que tem uns bichos vindo com efetividade ruim, que eu queria muito ver como seria com efetividade boa, galera. Então, galera, deixa o seu like, se você não for inscrito, se inscreva, valeu, falou, e é nóis e fui!